A Faculdade de Farmácia tem à disposição da comunidade universitária um laboratório de análises clínicas. Nós temos este centro, este laboratório de análises clínicas, aberto desde 1983. Faz no próximo ano 30 anos que nós prestamos este serviço à comunidade universitária, aos estudantes, aos funcionários e aos docentes. Há uma variação significativa consoante a época do ano, porque está muito ligado ao funcionamento das aulas. Nós temos médias de entre 15 a 20 doentes dia. Sendo certo que alguns desses doentes se dirigem aqui à sede, à farmácia, e outros se dirigem ao posto de colheitas que nós temos no Polo 1, junto às escadas monumentais. O espaço tem como função principal dar apoio ao estágio em análises clínicas dos alunos da licenciatura em Ciências Farmacêuticas da Universidade de Coimbra. Nós somos um laboratório que, além de estarmos abertos ao público em geral e, portanto, termos as mesmas funções num qualquer laboratório de análises clínicas, temos realmente uma missão de ensino. Nós somos um laboratório de uma faculdade, de uma universidade, e os nossos alunos passam por aqui, quer durante mestrado integrado, ciências farmacêuticas, num estágio extracurricular que foi criado precisamente para lhes poder dar a visão de uma outra área de trabalho, de uma outra área possível de saída profissional. E eles vêm aqui, ao fim e ao cabo, juntar todos os conhecimentos que foram recebendo durante as cadeiras, ao longo da sua formação académica, e verificar que tudo isso tem uma aplicação e que tem que ser relacionado e que tem realmente razão de existir. Aqui, a comunidade universitária pode encontrar os meios especializados, da tecnologia e instrumentação aos recursos humanos qualificados, para prestar um serviço de qualidade ao utente. Essas pessoas, para já, têm que confiar em quem lhes vai fazer a colheita da amostra, que é uma pessoa altamente treinada, que está preparadíssima para fazer esse trabalho nas melhores condições e que lhe vai garantir os melhores cuidados de atendimento, quer antes de fazer a colheita, quer no pós-colheita, garantindo que ela não saia aqui mal disposta, que está tudo bem e que esperamos que ela volte, que tenha ficado satisfeita com o atendimento. Agora, há realmente pessoas para quem é mais difícil do que outras, mas nós tentamos pô-las à vontade. Para além do espaço no Polo 3, na Faculdade de Farmácia, o Laboratório de Análises tem ainda um ponto de recolha junto às escadas monumentais, no Polo 1.